tem alguns detalhes, algumas nuances que às vezes pega muita gente. 99% dos alunos nossos que tem algum problema na abertura da conta é por falta de documentação correta, tá? Vou agora mostrar aqui como é que você abre a sua conta, depois eu continuo do Geraldo para baixo, tá bom? Vamos lá, deixa eu compartilhar minha tela. Então, galerinha, a gente deixou aqui na descrição do vídeo o link para você poder clicar e abrir a sua conta na Amazon, tá? É muito importante vocês darem terem um cuidado, porque o que eu vou mostrar aqui tem alguns detalhes, algumas nuances que às vezes pega muita gente. 99% dos alunos nossos que tem algum problema na abertura da conta é por falta de documentação correta, tá? A Amazon, ela aceita como documentação a sua carteira de motorista do Brasil, a sua CNH, se você ou do país que você vive, desde que você tenha uma autorização formal de onde você vive, mas brasileiro, na sua grande maioria que tem documentação do Brasil, é a CNH brasileira com pelo menos 90 dias de validade. O que é isso, Wagner? 90 dias de validade. Você precisa que a sua CNH vença em 1º de março, abril, maio, dia 2 de maio, que é hoje é dia 1º de fevereiro. Então, 90 dias, dia 2 de maio. Ou seja, a validade da sua carteira de motorista tem que estar até o dia 2 de maio. Ou um passaporte também com validade até o dia 2 de maio, tá? Se for vencimento antes dessa data, aí não aceita. A Amazon não aceita essa documentação para que você possa abrir a sua conta. Além disso, como documento, esses dois, CNH ou passaporte, não são os dois. Para quem não tem nenhum dos dois, sugiro tirar um passaporte, porque o passaporte você tira é mais barato e você tira mais rápido do que a carteira de motorista. Além do mais, quando você começar a viajar, a ganhar aqui em dólar, né, faturar pela Amazon, você vai querer viajar o mundo, com certeza, e com isso você vai poder vender, usar, fazendo isso, vendendo pela Amazon, tá? Então, o passaporte é muito bom. Segundo documento que é muito importante é um comprovante de residência. Aí, rapidão, eu não quero interromper o vídeo não, que eu sei que você tá se amarrando, mas eu sei que você esqueceu de se inscrever no nosso canal, ativar a notificação e deixar o seu like. Vai lá que o vídeo vai continuar aqui para você, valeu? Abraço. Esse comprovante de residência, ele precisa ter o seu nome e seu endereço igual ao que você abriu na Amazon, ou seja, o nome pelo menos igual ao seu documento. Que comprovante de residência é esse que a Amazon pede? Um extrato bancário da sua conta bancária aí no Brasil, pode ser Itaú, Bradesco, pode ser Banco Inter, BS2, Santander, qualquer banco no Brasil, inclusive do Banco do Brasil, ou um cartão de crédito, que nesse caso não precisa ser um cartão internacional. Para o comprovante, não precisa ser cartão internacional. E, além desses dois documentos, o CNH, o passaporte e um extrato da conta bancária ou cartão de crédito, você precisa de um cartão de crédito internacional para abrir a sua conta, para a Amazon cobrar a taxa de abertura de conta. Esse cartão precisa ser crédito, não pode ser débito, não pode ser pré-pago, precisa ser crédito. Porém, esse cartão de crédito pode estar no nome de qualquer pessoa. Pode estar no nome do seu nome, no nome de um amigo, no nome de um parente, no nome de um familiar, qualquer coisa, qualquer pessoa pode te emprestar o cartão para abrir. Esse cartão não precisa ser o mesmo que você vai fazer as compras no fornecedor, tá? Isso é um ponto muito importante. Ah, Wagner, meu extrato bancário não fornece endereço. Meu nome está diferente. O que você pode fazer é pedir ao seu banco um documento que se chama declaração de abertura de conta. Declaração de abertura de conta. O que é isso? É uma declaração que o banco te dá, ele te dá que a conta foi aberta e ali tem os dados completos. O Amazon tem aceitado esse documento como comprovação de abertura de conta. Pontos importantes. Todos os documentos precisam ser escaneados. Eles não podem ser fotografados pelo celular
e nem escaneado com o scanner do celular. Ele precisa ser escaneado em scanner mesmo, naquelas impressoras multifuncionais, igual tem uma aqui, ó, uma dessa, ou similar, mas precisa ser escaneado. Não pode haver bordas no documento. O documento tem que ocupar a página inteira. Uma coisa importante, o scanner tem que ser feito com pelo menos 300 DPIs. Não faça menos que isso. Não escaneie com qualidade abaixo disso, tá? Precisa ser com pelo menos 300 DPIs. Esse é a documentação necessária. E os erros mais crassos que os nossos alunos cometem é na hora de você nomear o documento. Que quando você escaneia, às vezes vem lá aquele IMG0527, não sei o que, um bando de número ponto PDF. As pessoas mandam dessa forma. Não pode. Tem uma forma correta de nomear. Para você nomear a sua carteira de motorista, precisa ser Drive License, a parte da frente, Front, e a parte de trás, Drive License, Back. Ah, o que é parte da frente e parte de trás? Você vai tirar a sua carteira de motorista do saquinho, vai abrir a sua carteira de motorista. A frente toda verde é a parte da frente, e a parte de trás é aquela parte branca onde tem um brasão. Quem tem carteira de motorista digital, a parte da frente, você tira um print screen da tela, da toda a parte verde, e a parte de trás é onde tem o QR Code. Fechado? Beleza. Depois que você preparou os documentos, está na hora de você abrir a sua conta. Como você abre a sua conta? Você pode estar com a sua vida agora de cabeça para baixo, igualzinho está essa casa aqui, e você não está nem percebendo isso. Então, do dia 8 ao dia 15 de março, eu quero te convidar para a Grande Virada, um evento com 4 super aulas ao vivo, online e 100% gratuito, no qual a gente vai te ensinar como vai poder deixar de ter a sua vida assim, como está essa casa de cabeça para baixo, e se transformar num grande, grande vendedor da Amazon nos Estados Unidos ou em qualquer lugar do mundo. Eu te garanto que você vai se amarrar nesse grande evento. E para se cadastrar é muito fácil, é só clicar no botão azul que está aparecendo aqui na tela em algum lugar e você vai participar dessas 4 super aulas ao vivo e gratuita. E eu tenho certeza que isso vai ser a sua grande virada. Tá combinado? Clica no botão azul, se inscreva, anote na sua agenda, separe papel e caneta e eu te vejo dia 8 de março. Grande abraço!